Ali é fundo não. Peraí que eu vou pegar uma pedra. Vocês veem que ali é fundo. Vocês veem que ali é fundo mesmo. Vocês ficam falando que é fundo. Olha o menino, mãe. Olha aqui, mãe. Grava. Peraí. Então cuidado pra não molhar essa parte. Aqui tem uma piscininha.